Hoje nós vamos ler a última parte do livro 8 de Meditações de Marcos Aurélio, do Diário de Meditações. Eu considero Meditações como o grande manual da filosofia estoica. Apesar da gente ter muita coisa incrível também de Sêneca, de Epiteto, uma coisa de Zenão, para mim meditação é o mais incrível de todos. Então vamos lá. Não se limite a respirar com os outros o ar circundante, mas busca desde já colocar a sua mente em comunhão com a inteligência que a tudo preenche. A sua substância está derramada em toda parte, tão disponível a quem é capaz de sorvê-la quanto o ar se encontra à disposição de quem o aspira. O vício não causa nenhum dano ao mundo em geral. Em particular, não causa nenhum dano aos outros, mas só é prejudicial aquele a quem é possível livrar-se dele tão logo deseje. O livre-arbítrio do meu vizinho é tão indiferente ao meu livre-arbítrio quanto o seu espírito e o seu corpo. Com efeito, embora tenhamos sido criados tanto quanto possível uns para os outros, cada uma de nossas almas é senhora de si. Não fosse assim, o vício do próximo haveria de ser o meu mal, que foi negado por Zeus, de modo que a minha felicidade ou infelicidade não pudesse depender dos outros. A luz do sol parece estar despejada em tudo, e de fato está difundida por todo o mundo, sem, no entanto, esgotar-se, pois que a sua difusão é infinita. Sua luminosidade chama-se actinis, ou irradiação, pelo fato de se estender e alongar. Podemos verificar o que vem a ser um raio de luz quando observamos a luz do sol penetrar numa sala escura por uma abertura estreita. Ela se alonga em linha reta e como que se apoia no primeiro objeto sólido que lhe aparece barrando a passagem para o ar além. Ali ela para, sem escorregar nem cair. Da mesma forma, deve a inteligência se derramar e difundir pelo mundo, nunca se exaurindo, mas alongando-se sem bater com violência nos obstáculos apresentados, nem tampouco cair, mas parando e iluminando aquilo que recebe a sua irradiação. Assim sendo, aquele que é incapaz de refletir a sua luz se priva por si mesmo da sua iluminação. Quem teme a morte, teme ou a ausência dos sentidos, ou passar a sentir de alguma outra maneira. Ora, na morte, ou não haverá mais sensação e você tampouco sentirá algum mal, ou você vai adquirir outra natureza de sensibilidade, tornando-se um ser de outra espécie, sem, no entanto, ter cessado de viver. Os homens foram feitos uns para os outros, instrua-os ou suporta-os. A flecha voa de um modo e de outro modo se move a mente. No entanto, quando todas as preocupações são tomadas, ao partir de encontro ao exame das coisas, o percurso da mente não é menos reto do que o da flecha rumo ao alvo. Penetra a alma de cada um e permita que eles também penetrem a sua. Então é isso, a gente termina aqui o oitavo livro de Meditações. E aqui ele traz um conceito muito interessante, né? Desde o início, a gente colocar nossa mente em comunhão com a inteligência que a tudo preenche. Então aqui ele está falando da inteligência de Deus, a gente participar do todo, conceito de simpatia, você saber que nós todos estamos conectados com essa inteligência maior, a inteligência divina. E depois ele faz uma nova reflexão sobre a morte, que eu acho bem interessante, né? Qualquer que seja o que se acredita da morte, mais uma vez não tem por que temê-la, uma vez que ela é inevitável, todos vamos passar por ela. E ela tem duas alternativas, ou você vira um pó, vira um nada, eu particularmente não é o que eu acredito, mas caso seja isso também não tem por que se preocupar, porque nada por nada você não vai sentir nada, ou você vai fazer uma transmutação, uma outra forma de vida, um outro modelo espiritual. Então, mais uma vez, a vida não cessa, ela apenas se transforma, como tudo se transforma em nossa vida. Calma da mente é conexão, é intencionalidade, foco por uma vida que vale a pena ser vivida. Acreditamos que a sociedade está enfrentando desafios significativos, com níveis alarmantes de ansiedade, medo e depressão. Acreditamos que a cura está dentro de cada um de nós,
E nosso propósito é ajudar as pessoas a encontrarem a serenidade mental como o primeiro passo para reconectar consigo mesmas e alcançar o bem-estar do corpo, da mente e da alma. Acreditamos na transformação individual para a cura coletiva. Dentro da Calma da Mente, nós oferecemos um programa baseado em uma filosofia com mais de 2.300 anos, o estoicismo, apoiado em técnicas de meditação e visualização validadas hoje pela neurociência e pela PNL. Nossa missão é fornecer ferramentas e recursos para que as pessoas encontrem calma interior e vivam com propósito, intencionalidade e foco, e conquistem uma vida que vale a pena ser vivida. Para saber mais, entre em calmadamente.com.br ou no QR Code que deve estar aparecendo para você aí e escolha o melhor plano para você, para sua empresa e para sua família.